Meus amigos e minhas amigas, eu tive o prazer de participar do encontro de vocês no ano passado, mas este ano, infelizmente, não posso estar presente. Como vocês sabem, estou ainda em fase de recuperação e tenho que me poupar para em breve poder voltar às minhas atividades normais. Mas o que eu queria dizer neste encontro é que o trabalho de vocês é muito importante. Hoje, a internet é um meio importantíssimo para garantir a liberdade de expressão, a diversidade de opinião e a construção da cidadania. Ter informação e conhecer diversas visões do mesmo fato é essencial para garantir que todo cidadão possa opinar e participar da vida política do seu país e do nosso país. Por isso, a comunicação não pode estar concentrada em poucas empresas, em poucas famílias, em poucos lugares. As opiniões do povo do Norte, do povo do Nordeste, das mulheres, das pessoas portadoras de deficiência, dos pobres, têm que aparecer. E os blogs e a internet têm um papel fundamental nisso. Então, meus queridos companheiros e amigos, vamos continuar lutando juntos para construir um país mais justo e democrático, também na área de comunicação. Um forte abraço e um bom encontro para vocês. Sorte!